Olá, tudo bem? Então, se inscreva no meu canal clicando aqui. Clique no sininho para receber notificações. Deixe meu joinha e compartilhe meus vídeos nas redes sociais. Olá, tudo bem? Então, a pedido da Tânia Rúbia, tá? Ela quer fazer uma blusa com motivos pequenos, com sobras de linha, tá? Então, aqui eu vou explicar para vocês como fazer. Vou precisar de motivos redondos, vários deles, tá? E meio motivo também. Eu vou passar para vocês como fazer, tá bom? Depois a gente vai unir com outra cor. Então, primeiramente, eu vou fazer o meio motivo, ok? Então, aqui, eu vou começar fazendo uma correntinha sem apertar. Duas, três, quatro, cinco, seis correntinhas, tá? Eu venho aqui na primeira e fecho com um ponto baixíssimo. Vou subir três correntinhas, tá? E aqui dentro, contando com essas três correntinhas, eu vou fazer ponto alto, completando 10 pontos aqui, tá? Então, aqui eu tenho 3, 4, e assim eu vou até completar 10. Então, aqui ó, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9 e 10. Faço uma correntinha, volto aqui fazendo uma carreira de ponto baixo, um ponto baixo para cada ponto. Então, agora eu vou fazer o motivo redondo. Eu vou começar da mesma forma, tá? Então, aqui eu vou fazer uma correntinha sem apertar, 2, 3, 4, 5, 6 correntinhas. Vem aqui na primeira e fecho com um ponto baixíssimo, ok? Aí aqui eu aperto, faço as três correntinhas e aqui dentro eu vou fazer pontos altos, tá? Então, aqui eu tenho 2. Aqui 3, 4, e assim eu vou até completar 18 pontos altos aqui, tá? Então, aqui é só fechar com um ponto baixíssimo na terceira correntinha e vou fazer uma carreira de pontos baixos, uma correntinha no mesmo lugar, um ponto baixo no seguinte ponto baixo, e assim eu vou. Então, aqui eu já arrematei os fios, ok? E vou começar com essa metadinha aqui. Então, olha só, o motivo ele está no direito. Então, eu olho pelo ponto alto aqui, tá? Vou pegar no primeiro pontinho, vou amarrar o meu fio, tá? Aqui eu faço uma correntinha e aqui no mesmo lugar eu faço um ponto baixo. Aqui no seguinte, 2, 3, 4 e 5. Uma, duas, três, quatro correntinhas. E agora eu vou pegar um motivo inteiro, tá? Então, ele está no direito aqui, ok? Vou pegar em qualquer pontinho e faço aqui um ponto baixo, no seguinte 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9 pontos baixos, 1, 2, 3, 4 correntinhas. E pego outro motivo, ok?
E vou fazer a mesma coisa. Aqui eu faço um ponto baixo e vou fazer 9 pontos baixos. Um ponto baixo para cada pontinho, como eu fiz aqui. Depois eu faço as 4 correntinhas e pego outro motivo e assim por diante. Então, chegando aqui, agora eu vou dar a volta, tá? Então, aqui eu vou fazer 1, 2, 3, 4 correntinhas. Vou vir aqui no ponto seguinte e faço aqui um ponto baixo, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. E 9 pontos baixos, ok? Faço 2 correntinhas. Eu venho aqui nessa argolinha, tá? Eu pego por baixo e faço um ponto baixo, 2 correntinhas. Venho aqui no ponto seguinte, tá? Esse aqui tá ocupado. Eu venho no seguinte e faço novamente. 9 pontos baixos, aqui 3, 4, 5, 6, 7, 8 e 9, 2 correntinhas, tá? Eu deixo aqui, ó, certinho, não torcido, venho aqui por baixo e faço um ponto baixo. 2 correntinhas, aqui já tá ocupado. Vem aqui no seguinte e começo novamente, ok? Então agora a gente vai fazer assim: 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12 correntinhas. Agora eu vou virar a minha peça assim. Ok, vou pegar o motivo inteiro e vou colocar aqui, ó, tá? Então aqui eu vou pegar o motivo em qualquer ponto, faço aqui um ponto baixo, 2, 3 pontos baixos, 1, 2, 3, 4, 5, 6 correntinhas. 1, 2, 3. Aqui na quarta correntinha, eu fecho um picô com um ponto baixíssimo. 1, 2, 3 correntinhas, tá? Então aqui eu vou prender nesse motivo. Então aqui, ó, tem o primeiro ponto onde eu subi as correntinhas. Eu vou pular o segundo, vou vir aqui no terceiro e vou prender com um ponto baixíssimo, pegando por baixo. Então aqui, ó, tá? Então eu pulo um aqui no seguinte, prendo com um ponto baixíssimo. Agora eu vou trabalhar nessas correntinhas que eu acabei de fazer, que tem o picô aqui, tá? Então, vou vir aqui na primeira correntinha, faço um ponto baixíssimo. Aqui na correntinha seguinte, um ponto baixíssimo. Já fiz 2. Aqui no seguinte, 3. Aqui no picô, 4. Tá? Aqui na correntinha 5, aqui na correntinha seguinte 6 e aqui na correntinha seguinte 7. Ok? Vai ficar assim, tá bom? Agora eu vou vir aqui no seguinte, vou fazer mais um ponto baixo, 2 e 3.
Eu vou repetir novamente o que eu acabei de fazer aqui. Um, dois, três, quatro, cinco, seis correntinhas. Pulo um, dois, três aqui na quarta. Um picô. Faço mais uma, duas, três correntinhas. Ok? Agora eu vou prender aqui, ó. Tá bom? Então, olha só. Aqui eu vou pular um, dois. Aqui no terceiro eu vou prender. Então, um, dois, aqui no terceiro eu prendo pegando aqui por baixo, ok? Eu vou virar aqui do avesso. Um, dois, e aqui no terceiro, um ponto baixíssimo. Vou virar aqui e vou trabalhar novamente nas correntinhas que eu acabei de fazer. Fazendo um ponto baixíssimo para cada ponto aqui, ó. Então, na primeira eu faço um ponto baixíssimo, dois e três. Aqui no picô, quatro. Aqui na correntinha seguinte, cinco, seis e aqui sete. Ok? Vai ficar assim. Venho aqui, faço um ponto baixo, tá? Aqui dois, e aqui no seguinte, três. Ok? Ó, vai ficando assim, ó. Desse jeito aqui. Tá? Feito isso, uma, duas, três, quatro correntinhas, ok? Vou pegar outro motivo, tá bom? Vou virar aqui para vocês verem como tá ficando, ó, assim, ó, desse jeito aqui, ó. Então sempre vou deixar essa parte para cima, tá? Quando for prender o outro, que fica mais fácil para você prender e não errar, tá? Então aqui eu vou pegar em qualquer pontinho e faço tudo novamente, ó. Um, dois, três, e faço aqui, ó, tá? Uma, duas, três, quatro, cinco, seis correntinhas. Conto um, dois, três, aqui na quarta, eu fecho um picô com ponto baixíssimo. Uma, duas, três correntinhas, e vou prender aqui, tá? Aqui, ó. Então, olha só, é fácil de vocês prenderem, porque aqui eu pulei um, dois, prendi no terceiro. Se você contar daqui, você vai fazer a mesma coisa, um, dois, e prender aqui no terceiro, e esse daqui vai ficar assim, sem prender. Então, eu conto um, dois, e aqui no terceiro eu vou prender aqui, ó, tá? Pegando por baixo, faço um ponto baixíssimo, viro aqui e aqui vou fazer o ponto baixíssimo voltando. Aí eu vou fazer novamente aqui, ó. Um, dois e três. E faço novamente aqui. Um, dois, três, quatro, cinco, seis correntinhas. E vou fazer o mesmo que eu fiz aqui, ó. Então aqui eu vou fazer novamente, ó, tá? E vou prender aqui. Tá bom? Então aqui eu conto um, dois, aqui no terceiro eu prendo com um ponto baixíssimo. Aqui eu volto e faço meu ponto baixíssimo até chegar aqui. Então depois que eu prendi, tá? Aqui voltei com ponto baixíssimo, faço os três pontos baixos aqui
uma, duas, três, quatro correntinhas e pego outro motivo, tá? E vou fazer tudo novamente o que eu acabei de fazer aqui, ó. Tá bom? Um, dois, três. Aí eu faço essa parte, tá? E vou prender aqui, ok? Depois eu faço os três pontos aqui, faço novamente, né? O picô, a correntinha com picô, e vou prender aqui, tá? Então aqui é o seguinte: agora eu tenho que prender com esse, tá? Então aqui eu vou fazer assim, ó. Eu vou contar 1, 2, 3, 4 e 5 aqui, ó, tá? Aqui eu vou fazer um ponto baixo, ok? Aqui no seguinte, 2, 3, 4 e aqui 5, tá? Então agora eu vou dar 1, 2, 3, 4, 5, 6 laçadas. Eu vou pegar bem aqui, ó, tá? Então aqui eu pego na segunda correntinha, aqui tem 4, né? Eu pego aqui na segunda e vou fazer aqui dessa forma, tirando de 2 em 2 até o final. Então vai ficar assim, tá? Então aqui eu viro assim, vou virar a minha peça, tá? Assim, ok? Vou trabalhar aqui, ó, nesse ponto que está atravessado, tá? Então aqui mesmo, nesse mesmo lugar, vou fazer um ponto baixo, tá? Então aqui no ponto baixo que eu fiz com a linha branca, eu faço um ponto baixo. Aqui onde tem o ponto alto, vou fazer um ponto baixo e aqui no mesmo lugar 2. Aqui no buraquinho faço 3 e 4. Tá? Então aqui eu vou repetir, ó, onde tem as correntinhas iniciais, eu faço 1 e 2. Aqui onde tem o nozinho, que é o ponto baixo, tá? Eu vou fazer um ponto baixo aqui também. Aqui no primeiro ponto, faço um ponto baixo e agora eu vou virar. Então eu vou fazer mais um aqui, no mesmo lugar, ok? Então agora é só completar aqui na parte de cima, tá? Então aqui eu já fiz um, aqui 2, 3, 4 e 5. Faço as duas correntinhas, aqui eu pego por baixo e faço um ponto baixo. Faço duas correntinhas, pego no ponto seguinte e volto fazendo ponto baixo aqui, ó. Tá? Da mesma forma que eu fiz aqui embaixo, tá? Vou fazer aqui também. Vou completar com pontos baixos, 9 pontos, duas correntinhas e prendo aqui com ponto baixo. Faço duas correntinhas e faço 9 pontos baixos, tá? E vou assim até o final. E aqui para terminar, eu faço duas correntinhas, eu pulo 1, 2 aqui no terceiro, um ponto baixo. Para começar novamente a primeira carreira, eu faço 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9 e 10, tá? 10 correntinhas. Eu pego esse motivo, a metade, e começo fazendo daqui novamente a mesma coisa, tá? Então é isso. Se vocês gostaram, deixa meu joinha e até a próxima. Obrigada, beijos, tchau.